Thank you.
Isso aí, todos! Acham que o exército do semideuses vai me impedir?
Come on.
Urano trancafiou todos os ciclopes junto com os outros titãs, certo? Certo. Tinha medo que eles o matassem. Tinha uma profecia. Que chatice. O vovozinho fez o que era certo. O ciclope só vem em um lado. Hã? Entendeu? O nascimento de Afrodite é uma lenda terrível. Não tem nada de terrível. O vovozinho Urano e meu pai omisso, Cronos, travaram uma luta tão grande que separou o céu da terra. Não foi só isso que se separou. Em um ataque surpresa, Cronos avançou contra Urano e então... Quando a terra se separou do céu, houve um grande terremoto que fez uma pérola sair de uma ostra. Espera, não tinha nada de... A pérola saiu da ostra e acabou caindo em terra firme. Urano então a pegou e a arremessou no mar com tanta força que fez uma espessa espuma borbulhar. Thank you.
Thank you.
Foi dessa espuma que surgiu Afrodite, adulta, linda como aquela pérola. Não aguento mais isso. Zeus, Gaia mentiu para você sobre como Afrodite nasceu. Ah, é? Então me conta como foi de verdade. Cronos, eles lutaram. Você está de sacanagem. Caiu no mar. Então? Porque Cronos cortou fora os... Você é doente, Prometeu. Não fale comigo. Com a espuma do mar nas mãos, Fênix resolveu retornar a Afrodite com a chave para entrar na câmara e libertá-la.
Você voltou, doce criatura. Oh, e então está com a espuma do mar? Bem aqui. Ah, oh, quanta bondade! Por favor, receba minha bênção por todo o seu trabalho. Rápido, derrame a espuma nas raízes. Quanto mais cedo eu me mover, mais cedo ampliarei minha bolsa maçã. Deu certo? Quando saí da espuma, eu estava... fabulosa. Não, tem muitas criaturas fofinhas precisando da minha ajuda. Oh, isso tira meu sono à noite só de ver os biquinhos e os olhos brilhantes. E aqueles narizes tão agitados e molhadinhos. Tifão não gosta de você, mas não consigo imaginar a razão. Sempre que o desafiam, ele envia um de seus espectros. Aí, como sempre, o espectro manda sombras fazerem todo o trabalho sujo. Então o guerreiro que apareceu não era o verdadeiro Aquiles? Nossa, não! O verdadeiro Aquiles é muito mais elegante. Ah, conte uma novidade. Ele está escondido em um refúgio. Até ele ser derrotado, as sombras vão reaparecer nesta parte da ilha. Quando chegam as boas notícias? Bom, a espuma funcionou e eu já consigo mexer minhas raízes. Uma delas estava bloqueando o covil de Aquiles. Não posso ajudar você com os outros três espectros. Heracles, Atalanta e Odisseu. Você sabe o que dizem. Há males que vêm acompanhados. Ninguém diz isso. Ninguém diz isso. Público exigente. Mas e a raiz que está bloqueando sua essência? É que algumas pessoas importantes para mim foram transformadas em pedra. Então eu quero muito... Não. Não sei.
Por alguma razão, a... Aquela raiz ainda está firme e forte. Agradeço sua preocupação, mas... O que importa é que posso começar a entregar maçãs. Logo, todos os animais estarão alimentados. Melhor começar logo. Obrigada por toda a sua ajuda. Felicidades! Mas eu... Isso foi estranho. Não posso mais ficar aqui parado, ocupado com preparativos. Você precisa fazer a Afrodite voltar a ser linda e ferina, ou então eu enlouqueço. Ai, meus deuses! De onde você veio? De trás de você? Isso importa? Não se preocupe comigo. Tente achar outro jeito de secar aquela raiz. O quê? Água mais salgada e mítica? Na verdade, espera. Que tal as lágrimas de Afrodite? Ela chorou quando Adonis morreu. São lágrimas salgadas e poderosas. Você conhece mesmo as histórias, jovem. As lágrimas podem funcionar se aplicadas diretamente na raiz que bloqueia a essência. Mas onde foi que Tifão as escondeu? Melhor você vasculhar as câmaras do Tártaro daqui. São 3 lágrimas cristalizadas. Ótimo. Temos um plano, então. Por favor, depressa. Até Afrodite voltar a ser ela mesma, com quem vou conversar sobre esse seu figurino ridículo? O que tem de errado com a minha roupa? Ué, cadê ele? Oh. Ha! Ah!
isso! Yeah.
Yeah.
Hmph!
A verdade interminável. Eu sou seu mundo renascido.
Huh.
O conto de Midas é uma boa lição para os mortais. Cuidado com o que deseja. Ele não conseguia comer ou beber, porque tudo o que tocava virava ouro. Deuses não precisam comer. Eu ficaria rico. E uma boa lição para você seria... Nem tudo diz respeito a Zeus.
Oh.
Thank you.
Ah!
Tem eletro sobrando no bolso para gastar? O que vai querer, Fênix? Se estiver procurando alguma coisa, me avise. Thank you.
Oh!
Hey!